Ou fazer uma poção ali, ó. Feitiçaria. Oi, tá? Ali, ó, tipo, as cabecinhas ali, ó. Com a carinha ali. Teve o penetra, né? E o algodão doce de graça, né? Ah, não, tá, que é isso? Joga o cabelo pra frente. É essa trancinha. Isso! Põe a mão. Aí. Põe as mãos nas mangas. Não, assim. Aí a cintura, na manga. Sente falta de mim quando não tiver mais junto a ti. Eu sei que você vai sair. Demorar, eu espero. Vai ser tarde demais pra você. Você vai sentir falta. Tem que sair, a manga tem que. A manga, olha pra trás. Né? Ali, é. Eu sei que você vai sair. Vai ser tarde demais pra você. Quando me chama, chama. Aê! Quando me chama, chama, eu não vou. Pra mim, nosso amor acabou. Quando me chama, chama, eu não vou. Chama, chama, eu não vou. Quando me chama, chama. Oi! Eu também quero, agora eu e sua mãe. Faz foto lá, tá? Faz vídeo aqui. É o quê? A carinha ali, ó. Já sou para os ritmos, biscoitinha para os mais ricos. Ô, criatura, demorar o espelho. Pra você, e você vai ser de falta de mim. Aí. Quando eu não tiver mais. Abaixa mais, tá? Eu sei que você vai se arrepender. Quer o chapéu, tá? Demais pra você. Quando me chama, chama, eu não vou. Chama, chama, eu não vou. Tá, tá vendo? Me chama, tá vendo? Você tá só babando. Tá filmando. Pra mim, nosso amor acabou. Quando me chama, chama, eu não vou. Chama, chama, que é vida, tá? Quando me chama, chama, eu não vou. O foda é quando você me chama. Abaixa o braço, mulher. Chega mais pra lá. Aí. Levanta o pescoço.
Não, pra cá. Aí, desce um pouquinho. Aí. Roxo? De bola? Peteca aqui. Por que que não fala de trazer gelão? Não. Ô, Thales, puxa a carroça. Puxa a carroça. Puxa a carroça. Senta lá, Suena. Senta lá, Thales. Falta o vídeo. Mas dá pra suspender, será? Dá pra ir. Põe Suena lá em cima. Pronto. Sua mãe insiste em fazer foto de óculos. Vai, eu sei fazer. É os meninos, hein? É. Como é que é? Ju? Ju o quê? Juvevaldo? Como é que é? Eu esqueci. Como é que é o nome dos meninos? Ju Levaldo? Ah, aqui é vídeo, tá? E aí, vamos ver mais alguma parte da decoração dele? Será que a Vida 2 está abandonada mesmo? Pergunta ao presidente, ali é aquele de óculos, viu? É o presidente. A pega depois se fala alguma coisa. Pode pegar, se fala alguma coisa. Pode pegar, se fala alguma coisa. Aí, vamos deixar pra hora que chegar. É, depois já nós vamos metade, não tem mais. Olha o teto aí, sim. Pode guardar o celular, né? É, é verdade. Olha que imagem bacana. Colocar na lapela, hein? Igual o Falcão. Tem dois chapéuzinhos de madame, né? Vai querer esse aqui? Como que é? Lá dentro? Dá pra entrar, será? Foi? Que caldeirão? De bruxa que eu falei. Da vai. Bruxa? Não dá pra subir, já olhei. Eu bem pensei. Aí não tem nada junino. Eu ainda tô com calor. Certo? Onde é que você tá me levando? Não, eu tô filmando o pessoal.
Cadê a bolsinha? Cadê a bolsinha de vídeo? Tá no bar do boteco. Eita. Sapou. Ui. Ah, o gatinho. Ei, gatinho. É o gato da Coraline. É o gato da Coraline. Nossa, tem enferrujado. É o outro gato. Olha vocês! Aqui não tá tão ornamental. Eu já tô com frio, vocês não estão, não? Ainda não. Vamos começar. Certeza. Quer deixar alguma coisa? Olá, tudo bem? Eu não, vou lá junto com eles. Aqui não tá tão ornamental como eu queria, né? É que o objetivo era filmar, né, coração? Olá, tudo bem? Não usar a minha, não? Vamos esperar ficar mais aqui, ó. Uhul! Meu Deus! Vê lá se travou. É, ué. Estranho. Tudo que a gente quer, pode contar comigo pro que der.